Oi, eu vou ajudar vocês a entender o conteúdo de notação científica fazendo esses exercícios. Assim, o primeiro, tu tem que a vírgula, ela estaria aqui, teoricamente, então teria que deslocar ela pra cá pra fazer com que a base fique 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A vírgula, ela se deslocou 10 vezes até aqui. E uma notação científica, para ser uma notação científica, ela só dá para ter números de 1 a 9. Então, tem que a vírgula tem que ficar aqui no meio, porque 14 não é uma notação científica. Então, como a vírgula se deslocou 10 vezes, vai ficar 1,4 vezes 10 na 10. Então, a vírgula se deslocou 10 vezes, 10 na 10, vezes 1,4, que é esse número aqui. E quando a vírgula ela tá aqui na frente já, seria ao contrário. Eu vou mostrar. Ó, a vírgula vem pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Repetindo, para ser uma notação científica, tem que ser menos de 9. Então, não dá para ser 25, tem que ser 2,5. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Fica 2,5 vezes 10 a menos 10. Porque quando ela vai se desloca pra cá, é menos. Quando ela se desloca pra cá, é mais. Essa é a diferença entre eles. Desse aqui é a mesma coisa. A vírgula vem pra cá. Uma, duas, três. Porque daí tem que ser antes desse número pra ser positivo. Se parar a vírgula aqui, vai ser 0,2. Então tem que ficar a vírgula aqui. Então, 3 fica 2 vezes 10 na menos 3. Isso aqui é a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fica 2,3 vezes 10 na menos 9. E agora, a 3 é o processo contrário, que já está em notação científica, a gente tem que botar em número que seria realmente. Então, esse número aqui, ele já conta como um zero, digamos, tipo, como um número, porque ele tá atrás da vírgula. E esse número aqui, tipo, não tá contando. Então, assim, esse aqui já é 1. Daí, 2, 1, como tem 10, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, entendeu? Esse aqui contou junto com os zeros, porque ele estava atrás da vírgula. E esse aqui não contou, porque ele estava antes da vírgula. E daí, esse é o resultado da 3. E esses são os resultados da outra. E é isso. Isso é uma notação científica.